que não. Eu não sei jogar esse jogo direito. Então já vou partir para as câmeras. Como estão todos no nível 10, vai ser. O Fox já abriu a cortina. Opa, tem alguma coisa aqui. Que susto do caramba, velho. Mano, eu tomei um susto porque eu fechei a ventilação na cara do Springtrap. Olha a ventilação aqui. Ah não, Golden Freddy. Ah, tá aqui ainda. Só ignorar ele que ele sai. Só ignora. Por onde ele vai entrar? Ele vai tentar entrar por aqui, mas eu não vou deixar não. Aí. Quatro da manhã ainda. Porta fechada. Ele vai ter que ir pra outro canto. Opa. Opa. Acabou a luz. Tem que tentar sobreviver. É, acabou a energia. Será que os animatrônicos vão me pegar? Olha, eu sei que a ventilação. Não, a ventilação tá fechada, né? Ou a ventilação. Não, a ventilação tá aberta. Então o Stringtrap pode entrar e me matar. Golden Freddy, se eu não conseguir levantar a câmera. Sobrevivi, mano! Galera, conseguimos passar. Ok, eu não quero essa coisa aqui. Conseguimos passar dessa primeira noite. Ainda bem que eu não tomei um susto. Os únicos animatronics que tentaram me atacar foi o Golden Freddy e o Stringtrap. Agora vamos pro próximo. Vou botar o Ether Edbone nível 10.
a Puppet. Nível 11 não, né? Nível 10 é mais fácil. Eu não vou botar nenhum Nightmare porque eu tenho medo deles. Vou botar o Toy Freddy ou não? Será que eu boto o Toy Bonnie? Acho que eu vou botar o Toy Bonnie. Não, mas eu acho que eu vou botar ele no nível 1. Nível 1. Vai ficar mais fácil, porque ele é muito difícil de lidar com ele. Freddy, Foxy. Acho que eu vou botar o Fox. Meu 10. Pronto. Próxima noite vai ser mais complicada por causa do Iterate Bonnie e da Puppet, porque eu e do Toy Bonnie, porque tem que botar a máscara quando vê ele. Porque por enquanto nada. Nada aqui. Eu morri e eu não tomei susto, ok? É sério, eu não tomei susto, não. Eu tô brincando, eu tomei susto sim, mano. Do nada, a Puppet me matou. E, galera, se vocês estiverem ouvindo esse barulho aqui, é porque eu tô um pouquinho gripado. Então, decidi gravar vídeo gripado mesmo. Eu acho que eu vou desativar a Puppet. Deixa eu ver, vou botar no lugar dela Stringtrap. Nível 10. Na ventilação, o String Trap tá vindo por aqui. Ok, ao que parece ele vai entrar aqui. Eu vou bloquear o caminho dele. Ah, não. Tá de sacanagem, né? Não, cara. Ela vai adicionar mais um animatrônico pra matar. Que raiva dela, velho. O Iterad Bonnie. Sabia. Sai daqui, bicho. Você nem tem cara pra me assustar mesmo. Bora, sou o Fred, sai. É, ele saiu. Ok.
Por enquanto nada. As câmeras não tem nada. Tem nada aqui. Aqui também não. O Terelli Boni, quer ver? Sabia, mano, sai daqui. Eu sou o Fred, eu já te falei, eu sou o Fred. Ah, não, cara, não, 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 gente, rápido, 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 rápido. Morri. Já era? Mano, o Stream Trap tá aqui, velho. Ele tá aqui. Mas acho que a porta tá fechada ali, então acho que ele não entra. É, não entra. Câmeras. Nada demais. Que merda foi essa? Ah, acabou a energia. Poxa, velho. Ainda bem que são 5 da manhã. Ainda bem que são 5 da manhã. Porque senão tava frito. São 5 da manhã. Eu acho que dá para sobreviver aqui. Se o Iterad Bone não vir, né? Acho que dá para sobreviver. Acho que dá, acho que dá. Não vai dar não, eu acho. Vai dar não. Conseguimos! Pega. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos.